Bom dia, pessoas. Boa tarde e noite também. Eu tô meio zoado das costas, então vou ficar encostado na cadeira por. Eu não sei por quê, mas deu uma dor de costas, assim, dor nas costas absurda hoje, depois do trabalho. Não sei se é porque eu dormi mal, mas foi uma coisa meio súbita, então minhas costas estão doendo pra caramba. Então eu tô inviabilizado de tentar não estar encostado, então perdão por isso. Voltando para o assunto do vídeo, é um FD, fica sem debate, de um filme de sessão especial, de anime de domingo, filme de domingo. Esse filme aqui, ele lançou no Erai House. Erai House, eu não sei se ele é. Ele não é muito recente, mas lançou lá o release do filme. E eu baixei de supetão, curiosidade mesmo, eu sei, nem sabia que porcaria era essa. E o nome do filme em questão era. Tinha dois, na verdade, eu baixei os dois. Um era Bokuga Ashita Subete no Kimi e. E o outro, que eu não fiz review ainda, mas eu tenho que ver, que é Kimi wo Ashita Hitori no Boku e. Tá? E tem um outro também que é o Kumo no Kumo wo Kou. Kumo wo Kou, eu não sei se é filme de verdade ou se é só um preview. Kumo wo Kou é um AMV música. Tem uma música de cerca de 3 minutos. É tipo um especial. É, com letra, né? É uma letra elaborada em animação, provavelmente, assim como o Okou. Tem a ver com o mesmo cenário desses dois filmes. Esses dois filmes, não sei se são o mesmo cenário, não vi o segundo ainda, mas são baseados numa novel, tá? Uma novel de um volume e 10 capítulos e acabou já e foi de junho, foi lançado em junho de 2016. Então, há cerca de 7 anos. Essa novel é uma sci-fi romance e o nome da novel é Bokuga Ashita Subete ni Kimi e. Bokuga Ashita Subete no Kimi e. Que é uma espécie de, talvez, o nome da primeira história. Que é essa aqui, que é o que está no título do vídeo, que também em inglês fica como Whoever. To every, ou seja, a todas vocês, eu tenho amado antes. A todos vocês que eu tinha amado antes, que eu tenho amado antes, que eu tenha amado. To every you, I have loved before. Vou gravar a tela, não vou conseguir fazer isso aqui de maneira coerente. Eu tô com o inglês ruim, minha costa doendo, eu tô com a gaguejando, então perdão aí, tá? Mas aqui, ó. To every you, a cada uma de vocês. I have, que eu tenho amado antes. Ou alguma coisa do gênero. Tá? E eu vou falar desse filme aqui e não vi o outro ainda. Eu pretendo ver, não posso prometer nada. Pretendo ver esse segundo aqui, né? Essa adaptação. Esse Kimi wo Ashita Hitori no Boku e. É o que eu pretendo ver. É também novel, cara. Essa é uma segunda novel. Nossa, eu não sabia. Perdão. Então, essa nova inicial aqui que tem um nome. Pera aí, isso aqui sai fora. Que tem o um nome de. Esse aqui, o Bokuga. O Bokuga, ele é adaptado uma novel. E essa novel é a qual ele é adaptado. Essa aqui é a segunda novel. Que é o Kimi wo Ashita Hitori no Boku e. Essa aqui eu não tenho a mínima ideia como é que é a história. Foi adaptado no seguinte filme. Eu vou ver semana aqui se der certo. Que é esse filme aqui, tá? Que é um filme também lançado em outubro de 2002. Essa segunda novel, ela lançada também em junho de 2016. Então ela é lançada junto da outra. É uma novel gêmea, por assim dizer. É um volume de uma e um volume de outra. Não sei se é a mesma história, não sei se é o mesmo cenário, não sei que diabos trata a segunda obra. Eu vou só comentar ela na próxima vez que fizer review. Tomara que eu consiga essa semana que vem. Mas qual a lógica desse Bokuga? Só Bokuga tá bom, porque nome é muito longo. E perdão aí, é um anime extremamente complicado de explicar. Então eu vou explicar passo a passo. A ideia é a seguinte, o plot do anime, depois eu falo dos protagonistas e personagens. Em um futuro mais ou menos avançado, os seres humanos descobrem a energia das dimensões. E eles descobrem que as dimensões são infinitas. E que cada vez que você muda uma ação, qualquer que seja a sua ação, uma dimensão nova se cria. Tá? E aí eu vou colocar nas imagens que é mais fácil que eu tô na. E essa dimensão nova que se cria é uma dimensão diferente, mas que também é semelhante em grandes pontos com a anterior.
E conforme ela vai avançando, mais segmentos e mais, digamos, uma teia vai criando-se. E essa teia vai direcionando uma dimensão para distância, muito distante da outra. Algumas se aproximam, outras se distanciam, outras se interconectam. É um campo multidimensional. Nesse campo multidimensional, os pesquisadores descobrem que as dimensões interagem umas com as outras. E de vez em quando, na dimensão onde você está presente, uma outra dimensão aparece, um objeto de uma outra dimensão, um segmento da outra dimensão adentra na dimensão, sincroniza com ela e não dá para perceber porque as duas estão em plena perfeição no instante onde elas sincronizam. Isso em amplitude de sci-fi, né? E eles começam a criar um mecanismo científico teórico que consegue prever ou ao mesmo tempo registrar os momentos onde a gente está flutuando entre dimensões, que é um relógio que eles usam. Esse relógio ele marca em qual dimensão você está. A dimensão originária é a dimensão zero, que é onde eles estão, né? O presente. Quando eles variam para uma outra dimensão, ou o relógio de alguém de outra dimensão que também tem essa tecnologia aplicada, porque tem dimensão onde essa tecnologia não está aplicada. Se a tecnologia estiver aplicada numa dimensão ou outra, e essa pessoa dessa outra dimensão vir para essa dimensão, ele sabe que ele não está mais na dimensão zero. Então, o relógio pessoal, individual, faz com que você saiba que você é um viajante entre dimensões. E se você tiver o relógio, ele marcar um número para além do zero, um até sei lá quantos, quanto mais distante do zero, mais diferente é a dimensão que você está visitando a dimensão nova. Digamos que você visita a dimensão 15, no seu relógio você vê, você sabe que está na dimensão 15. Se você é de uma outra dimensão, sei lá, e interage com uma pessoa que tem o relógio na zero, a pessoa que está com o relógio na zero está na dimensão correta, e você que está na dimensão 15 está visitando a dimensão, entre aspas, correta do habitante que está na zero, no caso, né? Que está a dimensão zero, a dimensão dele mesmo. Então a lógica é essa. E cada ação que você faz, ação tipo assim, é cruzar a rua, é faltar na escola, é bater no amigo, bater o carro, é, sei lá, pedir uma pessoa em namoro, é alguém morrer por acidente, todas essas decisões coletivas e individuais vão afetando e alterando as dimensões. E é exatamente por isso que são infinitas, tá? Nesse cenário, que é extremamente instigante, instigante, existe uma das melhores execuções que eu já vi de anime sci-fi da minha vida. Por que que melhor execução? Porque ele consegue juntar com uma grande perfeição a história com a premissa. A premissa e a história giram uma em torno da outra e se entrelaçam. A premissa e a história se amarram e viram uma corda. Isso é fantástico. É fantástico. Eu tava vendo o anime, no decorrer do anime eu tava meio subestimando o anime. Aí eu comecei a olhar pro fim do anime. Caramba! Era duas cordas. Uma era a premissa e a outra era a relação interpessoal dos protagonistas. Relações normais de anime. Personagens interagindo com motivações e blá blá blá. Eu comecei a ver que o negócio começou a se enrolar. Eu comecei a ver que o negócio ficou bom. Eu comecei a ver que o negócio ficou muito bom. E que como eles usaram a premissa do negócio foi não perfeito, porque tem alguns detalhes ali que eu achei um pouco mal explicado, né? Mas muito incrível. Muito incrível. E eles completam a mensagem, que é a mensagem de fechamento de arco do protagonista. Eu já falo deles. De maneira tão linda, mas fantasticamente lindo. Eles fecham o plot de um jeito que eu acho que até ignoro e desculpo plenamente a ficção não ter sido perfeitamente aplicada, porque é muito complexo esse negócio, tá? É uma premissa muito complicada. Mas tão bonito que me lembrou de Millennium Actress. Millennium Actress é um filme do Satoshi Kon que eu simplesmente acho fantástico, fenomenal, perfeito. Eu ainda acho Millennium Actress um pouquinho mais bem feito do que esse filme aqui em específico. Mas esse filme aqui não fica atrás. Não fica atrás. Bokugashi tá Subete no Kimi e
incrível. O anime, não sei a obra novel. O anime. Eu fiquei de boca aberta, tá? Não sei se é fanboyzice minha, mas eu achei... Não sei se é a direção também, não conheço o diretor, não sei como é que ele é e tal. Mas eu achei sublime a mensagem, o plot, a drama, o drama, a quebra de cliffhanger, né? Não é cliffhanger que chama? Não sei. A quebra de clímax. O anticlímax desse anime é fantástico. O anticlímax dele é fantástico, tá? Eu simplesmente não tenho como falar que esse anime não é menos do que recomendado. Eu recomendo esse anime de coração. Apesar de que ele exige um pouco de esforço, e apesar de que ele tem uns críticos meio torto, que eu não achei nada coerente numa anime list, eu achei ridícula a crítica dos caras. Mas, enfim, paciência, opiniões, diversidades. Mas eu simplesmente sou um paga-pau fudido dessa obra, tá? Fudido mesmo, sendo sincero. Não consigo não ser. E agora indo pros personagens e falando do premissa amarrando-se e se tornando um nó junto aos protagonistas. São apenas dois personagens principais, né? Que são exatamente a Kazumi e o Koyomi. A Kazumi, ela é uma menina filha de um cientista que trabalha na empresa que investiga as dimensões. O Koyomi é a mesma coisa, ele é filho de um pai que trabalha numa empresa que investiga as dimensões. O Koyomi, ele teve um evento de na infância dele, com seus... eu não sei. Não lembro que idade ele tinha ali, mas ele era um molequinho de uns 9 anos, 8 anos, né? Acho que era uns 8 anos. E o vô dele... depois eu falo desse esquema. Ele teve uma separação entre a mãe e o pai, tá? Primeiro é isso. A mãe e o pai dele separaram, são divorciados. Quando a mãe dele e o pai dele separaram, a dimensão dele separou. Tem a dimensão paterna e a dimensão materna. A dimensão materna... ele vai viver com a mãe mora numa casa grande, uma casa bem antiga, de herança e tals e tals e tals. Vai morar com o vô e com a avó. Ele briga com o vô e depois de um... no dia seguinte o vô acho que passa mal e morre. O vô dele é bem velho, né? E ele fica muito arrasado. Nossa, o vô morreu, ele tava brigado com o vô, ele fica mal pra caralho. Só que nesse mesmo dia, ele transmigra de dimensão. Ele vai pra dimensão onde ele não está morando com a mãe, mas ele mora com o pai. E esse onde ele mora com o pai é a dimensão onde o vô dele ainda tá vivo. E ele pede pra mãe dele buscar ele no lugar lá, que ele tá no laboratório do pai e tal. Ele conhece uma garota no laboratório do pai. Passa reto isso aí. Aí ele vai pra casa do vô da dimensão do pai. Da dimensão paterna. Tá, vou cortar aqui, porque vocês veem que comendo minha cara mesmo, tá? A dimensão paterna. Nessa dimensão paterna, é bem interessante, porque ele tem uma reconciliação com o avô dele. E um ensinamento com o avô dele, que na dimensão originária dele, já morreu. E nessa dimensão do pai e do avô ainda vivo, o cachorro de estimação do avô tá morto. Na dimensão materna, o cachorro tá vivo. Tem esses paradigmas, né? Paradoxo de dimensão que varia pra cá e pra lá. São extremamente semelhantes, mas diferentes. Isso é bem interessante, marca os dois mundos. No mundo da mãe dele, onde ele volta para o mundo materno, ele volta para a dimensão materna quando ele acorda nos braços da mãe, ele lembra da memória da dimensão onde ele visitou, que ele era um visitante. Claro que isso é um pouco forçado, porque ele troca de mente. Quando você vai para a dimensão paralela, a mente da dimensão paralela, que é o seu corpo, o corpo da dimensão paralela, vai para outra dimensão onde você está. Então, o cara que tinha o avô vivo, que é ele também, né, que é o Koyomi, foi para a dimensão onde o avô estava morto e passou um tempo ali. Ele passou um tempo ali, teve uma troca, né? E a gente não jamais ouve a versão desse cara. A versão desse cara que trocou pro vô vivo, para a dimensão do vô morto, a gente jamais, jamais vê a versão dele. A história é a versão do Koyomi materno. Materno, tá? Depois de 2 anos, o Koyomi do mundo do pai dele também acaba morrendo de velhice. O vô dele acaba morrendo de velhice depois de 2 anos. É inevitável que o vô dele vai morrer. Mas tem uma variação de momento, né? E aí sempre é assim. Aí vai lá, ele vai adolescente, vai pra escola, não sei o que lá. Aí a Kazumi, que é essa menina aqui, ela vai atrás dele e fala: eu sou de outra dimensão. Ela puxa o braço dele, vai, leva ele pro canto e fala: eu sou de outra dimensão e quero conversar com você. Nessa outra dimensão, você é meu namorado.
Mas o Koyomi dessa dimensão não é meu namorado. O Koyomi meu namorado é da outra dimensão. Ela planta uma semente na cabeça do Koyomi da dimensão zero, que é o Koyomi do mundo materno. Ela planta a semente. Só que o macete é... A Kazune, ela não tava visitando a dimensão zero. Ela fingiu que ela era de outra dimensão para se aproximar do Koyomi. Ela fingiu. Ela colou um adesivo no relógio. Ela fingiu que era da dimensão 50, uma coisa assim. 40, que não sei. Uma dimensão aí. Ela fingiu que era. Ela colou no relógio um adesivo para mimetizar, né? Que ela estava em outra dimensão. Mostra para ele o relógio e tal. E ela finge que ela é de outra dimensão. E ela finge que ela tá visitando o Koyomi, que não é namorado dela. E eles fazem um diálogo muito interessante. Ela finge, ela faz um teatrão, né? E ela fica zoando a cara dele, mas ele não sabe. Só que nisso ela plantou uma semente. E aí o Koyomi da dimensão materna começa a prestar atenção na Kazumi da dimensão materna. Que eles não eram próximos, eles não eram amigos. E eles começam a se aproximar. E começam a fazer amizade. E de fato, ele começa a gostar dela na dimensão materna. E ele dá em cima dela na dimensão materna. E ela dá fora nele uma, duas, três, cinco, 10 vezes. Ela dá um monte de fora nele. E ele continua tentando se declarar para ela. E ela continua dando fora nele. E ela manipula ele e faz isso com ele até a vida adulta. Ela entra na mesma faculdade que ele, cursa o mesmo curso que ele. E chega num belo dia e a lazarenta chega e fala: quer namorar comigo? Dá vontade de bater na menina. Mas é interessante. Ela negou o cara por mais de década por tsundere, por charminho. Charminho, ela gostava do Koyomi desde sempre, mas por charminho. E aí tem uma coisa que é engraçadíssima. No casamento deles, não sabemos com quem o Koyomi casou, porque ele estava sem o relógio. Ele pode ter casado com uma Kazumi de outra dimensão, no mundo zero dele, né? No mundo materno dele. E ele pode ter casado com uma de outra dimensão, sem querer. Claramente, não interessa muito porque ele casou, né? Eram duas Kazumis diferentes, mas no mesmo casamento, na mesma consciência, né? Consciência de sincronia de momento, né? Porque elas trocaram de corpo. Só que elas estavam no mesmo, uma dimensão muito próxima, estavam no mesmo período temporal, período geográfico, e estavam casando ao mesmo tempo. Então, as noivas podem ter sido trocadas. E não sabemos. Isso é uma incógnita no anime, fiquem aberto. O que é ótimo, porque é muito interessante, porque você pode não estar casado com a sua esposa, pode estar casado com uma pessoa de outra dimensão. O que é interessantíssimo. É interessantíssimo. Aí vai lá, vai a vida, vai, sei lá o quê. Eles vão investigando, eles viram cientistas, viram parceiros, investigam aprofundam a pesquisa das dimensões, criam um mecanismo muito interessante, que é a viagem proposital de uma dimensão para outra, não é mais acidental, é proposital. Você pode invadir uma dimensão alheia e morar na dimensão alheia por um tempo. O quanto tempo, não sei como é que funciona o controle disso. Tem uma máquina desenvolvida para isso, que o pai dele ajudou a desenvolver, que a mãe da Kazumi ajudou a desenvolver, o pai do Koyomi, a mãe da Kazumi, e dá no desfecho deles são herdeiros dessa pesquisa, né? E outros cientistas também que são secundários, e dá no desfecho de que eles também aprimoram essa pesquisa de você invadir essa dimensão paralela e viver nela por um tempo. Só um momento que tem uma palavra que eu vou fazer um aforismo filosófico, não. Um filosofia viva, que é chamado de a consciência é um elemento imaginário. Essa frase é uma frase inicial no filme: a consciência é um elemento imaginário. Eu achei absolutamente incrível essa frase. Sendo sincero, a consciência é um elemento imaginário. Eu não pensei sobre isso ainda no FV, no Filosofia Viva. Eu vou fazer isso depois. Mas eu achei essa frase sensacional. Ela é tão precisa em descrever o que é a consciência. Mas eu falo disso depois no FV. Mas é incrível, porque eles chamam essa de a consciência é um elemento imaginário exatamente por ela ser trocada de um corpo para outro em dimensões diversas. Então, a consciência como elemento imaginário pode ser trocada de um corpo para outro, onde o corpo onde ela está habitando, nesse caso da ciência que avança no Koyomi e na Kazumi, sendo proposital.
E aí tem um paradigma que é muito triste no anime. Eu vou dar mais spoiler até o fim, vou dar spoiler até o fim, porque eu quero contar o filme. Que é o filho da Kazumi com o Koyomi. Eles têm um filhozinho de uns 5, 6 anos. E aí, um dos motivos mais imbecis ever, né? Um psicopata desvairado, insano, pirado da consciência. Tipicamente aqueles clichês de anime, né? Onde o cara perde o controle e começa a faquear as pessoas aleatoriamente. Na dimensão do Koyomi materno, na dimensão dele, não, é que os dois Koyomis maternos, na verdade, mas na dimensão, numa das dimensões, das várias dimensões do Koyomi materno, ele protege e consegue salvar o filho. Numa das dimensões, ele consegue salvar, interferir, mas a Kazumi não consegue. A Kazumi fica paralisada. E nessa dimensão onde ela fica paralisada, o filho morre. E aí você descobre que a Kazumi dessa dimensão, aí de uma outra, ela usou a tecnologia que ela tinha criado junto com a galera de transmigrar de uma dimensão para outra, tentando fugir para a dimensão onde o filho dela ainda estava vivo. Que essa dimensão onde a Kazumi originária agiu. Só que nisso ela está condenando a outra Kazumi dessa dimensão zero, do Koyomi, por assim, a perder o filho. Né? Ela está condenando essa outra Kazumi a perder o filho. E nunca mostra o lado dessa outra Kazumi. Nunca mostra. Nem dá um vislumbre disso. Não dá um vislumbre. Então é um pouco ambíguo, porque o anime lhe dá a entender que você troca de dimensão e de corpo, mas ao mesmo tempo ele menospreza completamente aquilo que não está sendo protagonizado. Isso é um erro do anime. Porque não dá para saber se existe ou não ações, consciência, interferência, vida, consequências, uma apreensão da dimensão, da consciência que foi parada numa dimensão ou outra, que foi roubada, entre aspas, que foi jogada para escanteio por um momento, onde invadiu-se o visitante. O visitante invade a dimensão, joga a consciência para outra, aparentemente é isso que eu entendi do anime, joga a consciência daquele que é presente ali para outra, ou mistura as duas, eu não tenho certeza. Se misturar as duas, aí a imaginação, né, a consciência como elemento imaginário faz sentido, que mistura as duas, não tem problema. Agora, se jogar para rebote, para uma outra dimensão a consciência que estava presente nessa dimensão zero, o anime dá umas bambeadas. Nisso é uma das críticas que eu tenho ao anime. Mas é muito interessante como ele usa essa premissa para mostrar que na dimensão materna 1 e na dimensão materna 2, em uma delas, o Koyomi é pai ainda. Em outra, o Koyomi agora ele não é mais pai porque ele perde o filho. Só que tem um desfecho muito bonito da Kazumi que perdeu o filho, onde você mostra ela interagindo com o filho, do Koyomi, na verdade, o filho do Koyomi, e o filho do Koyomi não reconhece ela como mãe. Ele não reconhece ela como mãe, porque a mãe dele não é ela. A mãe dele é outra, de outra dimensão. Ele não reconhece ela, ele não vê ela como a mãe dele. É sensacional, ele percebe. Entre outras complexidades e detalhes que o anime tem. E a resolução do arco dessa Kazumi traumatizada é que quando ela voltar pro território dela, pro mundo originário dela, o mundo zero dela, ela vai ser punida pela indústria, ela vai ser punida pelo laboratório, pelos pesquisadores, porque é proibido você fazer isso. Você não pode tomar posse da tecnologia e usar ela em benefício próprio. Você não pode migrar de dimensão. É proibido. E o que acontece com essa Kazumi quando ela volta para a dimensão dela também não é contado. É um outro problema do anime também. Infelizmente não tem tempo, não tem ênfase, não tem vontade de contar isso. Mas dá muita dó dela. Mas a resolução do arco dela é muito bonito. É muito bom. E daí tem um arco final. E o arco final é de matar. O arco final é quando eles prometem, né, o Koyomi promete que vai amar todas as versões da Kazumi. Seja a versão dela desse mundo onde ele tá, o mundo zero, seja a versão da A Kazumi que perdeu o filho. Ele também ama ela. Ele ama todas elas. Essa é uma definição de amor transcendental, porque ela está impregnada em todas as dimensões possíveis. Lembrando que todas as dimensões possíveis é infinito. É claro que eles extrapolam isso dizendo que todas as dimensões infinitas acontece uma relação do Koyomi com a Kazumi e eles casam em todas elas. O que não é verdade, o anime prova isso na prática.
Ele mostra o arco final é o contrário disso. Mas todas aquelas onde a Kazune tá ao lado do Koyomi, o Koyomi ama ela e não interessa se a Kazumi troca de dimensão para lá ou para cá. Qualquer Kazumi de todas as dimensões maternas que vierem para o mundo, visitar o mundo dele, sem querer, né? Como uma flutuação da dimensão. Uma flutuação natural, não proposital e não controlada. Ele vai amar elas infinitamente. Infinitamente. Todas elas. Todas elas. Isso é incrível. É bem feito. Não, eu falando assim, não chega nem a um décimo do impacto que tem no anime. Porque o anime é tão bonito. Tão bonito. É tão bem feito. É tão sincero. É o Koyomi sendo incrível. E a Kazune também é incrível. E é uma história de amor tão bonita. E ela quebra no clímax. O anticlímax. E o anticlímax é que, exatamente com a premissa do anime, onde o Koyomi segmentou em dois Koyomis, que foi viver com o pai e um que foi viver com a mãe, o Koyomi que foi viver com o pai nunca casa com a Kazune. Ele conhece a Kazune, mas ele casa com uma outra moça. A Kazune, no mundo onde ele vai viver com o pai, também é apaixonada por ele. E ela vira a assistente dele a vida inteira. A vida inteira. E a vida inteira do Koyomi, que tem por assistente a Kazune do mundo do paterno, mundo paterno, é uma Kazune no suprassumo do amor. O amor sem efetivar a relação amorosa. É o amor do cuidado. E é lindo de morrer. Porque mostra o outro lado. Embora você tenha o Koyomi ali. Até tô com calor. Peraí, tirar a blusa. De um lado você tem o Koyomi do amor 100% em todas as Kazunes do mundo materno. E do mundo paterno do Koyomi, você tem a Kazumi, que não é casada com ele, sendo. Nunca se apaixona, ele nunca se apaixona por ela. Porque ele se apaixonou por outra garota antes. E essa garota que ele se apaixonou antes, eu não tenho o nome dela aqui, infelizmente. É uma garota que estava no laboratório do pai. Eu não sei o nome, desculpa mesmo. Não tá numa anime list. Mas essa garota que ele conheceu no laboratório do pai virou a namorada dele. E é uma namorada de sentimento verdadeiro. Profundíssimo. Só que um dia eles estavam brincando, ele, o Koyomi e essa namorada, no mundo paterno, tá? O mundo paterno. E aí eles estão dentro do tubo de ensaio do laboratório. E quando acontece uma variação de mundos, exatamente no momento eles estão dentro do tubo de ensaio, acontece uma coisa brutalíssima. A mente, a consciência imaginária, como é que é o nome mesmo? O elemento imaginário. A consciência como elemento imaginário dessa garota que ele ama, que tá ali no mundo paterno, ela vai mudar de lado. Só que quando ela muda de lado, ela vai, né, pro mundo da outra. A outra consciência da outra garota não chega nela. Por que não chega nela? Porque ela tá dentro de um tubo de ensaio. O tubo de ensaio, ele isola a dimensão, ele isola a conexão. E depois ela volta. Só que quando ela volta, a garota que não chegou a entrar no tubo de ensaio, não chegou a entrar no corpo dessa garota do mundo paterno do Koyomi, ela volta pro corpo original dela. Só que a garota que tá no mundo paterno, a consciência que foi visitar o outro mundo, quando ela vai retornar pro mundo paterno, ela não consegue voltar pro corpo da garota. Ela fica presa num lugar. Não, peraí, não é assim que funciona, não. É outra coisa. É outra história. Expliquei errado. Spoiler errado do anime. Falei besteira, falei besteira. Quando essa garota, que eu não sei o nome, eu tenho que descobrir o nome dela, peraí. Eu tenho que descobrir o nome dela. Vou tentar achar o nome dela aqui no anime list. No anime list, no próprio anime mesmo. Eu não sei se eu vou conseguir. Tá, desculpa aí, eu vou tentar. Porque é importante saber o nome dela. Lembrei o que acontece. Então, ela tá dentro do tubo de ensaio, né? Só que ela vai pro corpo de uma garota que é ela mesma numa outra dimensão. E essa garota da outra dimensão fica, digamos, no corpo. Não chega a entrar no corpo dela ou entra no corpo dela.
Mas acontece uma coisa, eu não sei explicar direito. É uma coisa que eu vou bugar pra explicar, porque eu tenho que ver o anime de novo, pra entender direitinho. Perdão, erro meu. Mas acontece o seguinte: essa garota no qual ela entra no corpo é atropelada e morre. Tá? Ela entra no corpo de uma garota que é atropelada e morre. E ela. A garota que iria ir pro corpo dela não consegue chegar no corpo dela. Então, essa que morreu, o corpo dela morreu, ela meio que vai pro céu, transcende e tal. Essa alma, essa consciência, esse elemento imaginário vai pro céu. Só que a garota aqui, eu não sei o nome. Eu realmente não sei o nome, isso é um problema. Não sei se eu acho o nome dela aqui. Aqui, peraí. Não. Cumprimenta direito aqui pra falar o nome. Ó. Cacete. Desculpa aí, pessoas. Eu tô meio bugado aqui. Não, Lin, não pula em mim agora. Ou a gente brinca. Eu não vou lembrar o nome. Perdão, pessoas. Tá difícil de achar no anime também. Desculpa mesmo. Erro do My Name List também, filha da mãe. É, essa garota que não consegue voltar pro corpo original que tá dentro do tubo de ensaio, junto com o Koyomi, ela fica presa na onde a outra garota morreu. Ela fica presa no tráfego, no, na faixa de pedestre. Ela fica presa ali definitivamente a existência inteira. Ela fica eternamente presa ali. Ela tá aprisionada pela eternidade na faixa de pedestre. Ela é um fantasma da faixa de pedestres. E esse fantasma, ele não está na dimensão originária do paterna do Koyomi. Tá? Ele não está. Na verdade, esse fantasma, ele está na dimensão do materna do Koyomi. Materna. E essa dimensão materna, ela é a dimensão onde o Koyomi é casado com a Kazuni. A Kazuni materna, uma das Kazuni maternas, né? Que é a dimensão do filme mesmo. Então, nessa história paterna, ela ficou presa em coma eternamente, essa garota do tubo de ensaio. Na história materna do Koyomi, essa garota morreu atropelada. E o Koyomi jamais conheceu ela na materna. Jamais conheceu ela. E acontece, o Koyomi do mundo paterno, ele tenta, de todo modo, tirar e libertar o amor da vida dele da prisão eterna, que é o farol e a faixa de pedestre, tá? Ele fica tentando o tempo inteiro tentar tirar ele. Só que ele tem a ajuda, entre aspas, da Kazuni do mundo materno e da Kazuni do mundo paterno. A Kazuni do mundo paterno é amor e amizade. A Kazuni do mundo materno, ela vai entrar em contato e conversar com a Kazuni do mundo paterno através da transferência de informação ilegal, eu diria, eu acho que é ilegal, entre dimensões, elas conversam por carta de uma dimensão para outra, dimensões paralelas próximas, e ela vai entrar em um diálogo onde ela vai ser orientada a programar o relógio do Koyomi, com uma mensagem de evento de compromisso. Por que que ele vai fazer isso? Porque o Koyomi do mundo paterno, ele entendeu a teoria e ele descobriu que a teoria é a seguinte, ó. A partir do momento que eu morrer, o Koyomi do mundo paterno morrer, aqui nesse momento específico, uma coisa ela vai acontecer, e por algum momento eu vou habitar, ou alguma coisa do gênero, o Koyomi do mundo materno. Por um instante eu vou habitar, ou vou liberar o acesso do Koyomi do mundo materno para interagir com o fantasma do cruzamento, que é a menina que tá presa ali. É uma coisa do gênero. É bem complicado isso. É bem feito no anime, eu não consigo explicar isso. E aí ele vai fazer o quê? Ele vai fazer essa transmigração de alma enquanto ele se mata. E a Kazumi do mundo paterno permite, mesmo sendo o amor da vida dela, ou o Koyomi do mundo paterno também é o amor da vida dela. Esse cara, ele se mata. Ele consegue fazer um bug ali que eu não lembro direito, explicações. É bem explicado no anime, tá? E no novel deve ser também.
ele consegue migrar e dar acesso pro Koyomi do mundo materno para interagir com a garota da faixa de pedestres. E aí, o Koyomi do mundo paterno, ele consegue, através dessa energia, sugar a alma da menina que está presa e salvar ela, tirar ela dessa via e, gerar, e levar ela junto com ele para algum lugar que eu não sei onde que é. Pode ser o paraíso, para algum lugar. Ele consegue resgatar o amor da vida dele da maldição de estar eternamente presa no local de morte da outra menina do mundo materno. Que a do mundo paterno ficou presa no mundo materno, essa menina específica. A do mundo paterno, ela nunca mais volta pro corpo originário, o corpo originário dela não fala o que acontece, isso é um defeito do anime. Mas é isso, tá? Em linhas gerais é isso. Eu sei que isso é difícil pra caralho de falar. É difícil pra caramba de entender, tá? Porque é mundo aqui, mundo ali, é multidimensional. Tô com 35 minutos de vídeo falando disso, eu tô tentando me esforçar aqui pra explicar. Dei spoiler pra tudo quanto é lado, desculpa aí. Mas isso é incrível, cara! Esse anime é incrível. Eu falei, ele mistura a premissa com o drama dos personagens e faz dois mundos ao mesmo tempo se interconectarem, juntar a premissa e terem histórias paralelas que juntam a premissa. O mundo paterno e o mundo materno. O mundo materno onde ele é casado com a Kazune e o mundo paterno onde ele não é casado com a Kazune e fica a vida inteira nesse, pelo menos num dos mundos paternos, tentando resgatar a menina que sem querer, porque eles estavam no momento lá dentro do tubo de ensaio, não conseguiu voltar para o próprio corpo e ficou presa, a alma dela fica presa no mundo materno do Koyomi, do mundo materno lá, o Koyomi casado com a Kazune, tá? E aí ele consegue, através disso, da ajuda da Kazune do mundo paterno, se comunicar com a Kazune do mundo materno, meio que sincronizar os dois mundos, alguma coisa assim, ele resgata do limbo o amor da vida dele. E aí mostra no finzinho do anime, no mundo materno, ou não é no mundo materno, peraí, acho que é no mundo materno, é que é bagunçado isso aqui, tá? Ai, tem que ter um fim que eu tô falando bosta aqui de novo, quer ver? Eu tô errando, tô pondo o anime na frente, pondo o carro na frente dos bois de novo. É porque ele encontra o Koyomi do mundo materno, de alguma dimensão, não sei qual, ele encontra com a garota do cruzamento, já idosa. E essa garota do cruzamento, eu não sei qual delas é. Porque, teoricamente, a garota do mundo do Koyomi materno, em um dos mundos do Koyomi materno, morreu. Mas... nessa visão aqui no finzinho do anime, em um dos mundos possíveis maternos do Koyomi, ela não morreu. E ele encontra ela, e ele tava infartando, tava tendo um problema ali, ela atende ele. E aí é quando ele conhece essa mulher, que é a paixão do Koyomi do mundo paterno, tá? Que é dele, da versão dele do mundo paterno. E eu tô meio boiando se ela morreu ou não no acidente do cruzamento aqui, eu tô meio na dúvida, tá? Eu não lembro do anime, eu acho que morreu. Eu acho que sim. Mas tem essas ambiguidades, porque uma das versões dela não morreu, e essa versão que não morreu, ela se encontra com o Koyomi no mundo materno, já idosa, apenas pra dar um oi mesmo, pra tá dialogando e tal, né? E é bem isso, tá? É bem isso. E... bem. É meio bagunçado isso de dimensão, às vezes, tá? Eu vou ver de novo essa parte que tá no anime. Eu acabei de selecionar. Vou ver de novo essa parte. Desculpa, pessoas. Exagerei demais. 40 minutos de vídeo já. É um anime que eu respeito muito. É um anime que eu recomendo muito. Ele não é perfeito, como eu tinha dito no início. Ele tem umas bambeadas, assim, né? De aplicação. Mas ele é tão bem feito. Ele é tão bonito que eu perdoo os deslizes do anime. Porque a premissa e os arcos de personagens se amarram perfeitamente. E é por isso que eu perdoo. Mas ele não é perfeito. Então ele tem essas bambeadas aí nas dimensões e tal. Tem que dar uma olhada mais minuciosamente em alguns momentos ali. Porque eu me confundi também falando dando spoiler, falando do filme. Acabei narrando o filme e também me confundindo com algumas coisas. Eu tenho que ver melhor isso aí.
Mas é isso, pessoas, agradeço demais. Desculpa mesmo, 40 minutos é bastante. Mas é um filme que eu realmente recomendo de coração, tá? É, eu queria falar dele. Espero que o próximo do mesmo cenário, da mesma nova não, lançado, uma nova diferente lançada no mesmo ano, que também tem um filme tema, seja tão bom quanto. Eu vou ver, se possível, essa semana. Se der certo, aí eu lanço o review na próxima. Espero que seja tão bom quanto. E é isso, tá? Porque esse aqui eu gostei demais. Gostei mesmo, tá? Muito bom mesmo. E espero que os críticos sejam conscientes do quanto isso aqui é bem feito. Apesar de ter defeitos, é claro. Mas é muito bem feito o romance dele. Muito bem feito. Muito bem feito. E as mensagens são incríveis. Em todas elas. Tanto da Kazumi quanto do Koyomi. São incríveis. Mensagens incríveis. O amor apresentado de ângulos incríveis também. E é isso, pessoas. Grato mesmo. E falou aí. Desculpa aí por me demorar muito e me perder várias vezes no vídeo, porque eu tava procurando o nome da protagonista que eu não consegui achar. Mouse aí. Mas é isso. Falou aí.